Hoje, dia 21 do 3, é o Dia Mundial da Síndrome de Down. O logo de 2023 é Conosco e não por eles. Significa, então, que estamos estimulando a autonomia e o protagonismo da pessoa com síndrome de Down. Trabalhamos com as pessoas com Down, representamos, mas com elas e não por elas. O dia 21 do 3 foi escolhido com muita sabedoria. 21 significa, representa, então, o cromossomo 21 e o 03 a replicação, a triplicação desse cromossomo, que seria a trissomia do 21, que é a característica genética do paciente com Down. É um dia que ele é celebrado mundialmente, né, por 193 países da ONU, e ele vem com muita representatividade na garantia do direito, da liberdade, das oportunidades para o paciente com Down. É uma característica muito mais comum do que se espera. Então, um a cada 700 nascidos vivos é portador da síndrome de Down. O Brasil, então, possui cerca de 270 mil pessoas com Down. Apesar de não ser uma doença e sim uma alteração genética, o profissional da saúde tem sim que ter um cuidado, um olhar humanizado, individual para o paciente portador da síndrome de Down. E a mensagem hoje que a saúde quer deixar para vocês é que o amor não conta cromossomos.